Bom dia, sejam muito bem-vindos ao Depois do Nexus. No programa de hoje vamos falar sobre essa primeira semifinal que colocou a RNG na grande final do MSI 2018, passando com 3-0 para cima da Fnatic. E eu, claro, tenho os meus convidados de hoje. Ele que voltou, finalmente, está aqui com a gente. Melão, seja muito bem-vindo de volta. Eu sempre estive com vocês, Xixi. Sempre te aparecendo depois do Nexus, dando entrevistas lá. Ah, e aí? Soltando o inglês, o alemão, o coreano. O alemão tá fraco. Tá fraco, né? Tá fraco. Foi legal a viagem? Foi legal, foi bacana, foi muito boa. É, primeira vez sem o DOS, então isso acho que tem um... traz um valor a mais pra cobertura, né? Não ficar enchendo o saco. Eu concordo. Mas foi legal, deu pra. Foi de experiência, né? Agora foi sair sozinho e tal, foi de experiência, foi bem divertido. Vamos falar bastante sobre esse MSI aí, essa semifinal. Skit, um jogo que teve de tudo. Barão roubado, dragão roubado, Pentakill, Irelia, Singed, Karsa jogando. Emocionada pra tudo quanto é lado. E aí, Skit, curtiu? Eu curti, pô, foi legal. Foi cheio de erros ali, né? Mas foi divertido que a gente viu o estilo diferente da RNG. A gente viu o Broxa sendo dominado depois de dominar os seus adversários. Teve Singed no último jogo, uma emocionada monstra. Foi legal, teve muita coisa. Bacana, e claro, meu caro amigo, que até terminou com uma frase ali que Toboco, todo mundo aqui no Depois do Nexus tinha falado: não, 3-0 fácil, a RNG vai passear. Foi 3-0, mas não foi fácil. É, aquela história, né? Ganhou, mas... como é que é? Venceu, mas não convenceu, né? Uhum. Então estamos cheios de frases aí, né? De impacto, então. Venceu, mas não convenceu. Não convenceu mesmo. Então, vamos ver se a RNG tem que ficar de olho. Vamos falar, então, primeiro desse jogo 1 e você participa com a gente com a hashtag Depois do Nexus lá no Twitter, beleza? Entra lá, manda sua mensagem pra você, quem foi o destaque desse jogo. Foi Uzi com a sua Caitlyn, quem jogou melhor. Reckless foi melhor pra vocês aí com o C6Real. Então manda lá com a hashtag Depois do Nexus. E eu já quero começar falando sobre o jogo 1 com o Melanzinho. Chegou a trabalhar. Lógico. Falando sobre escolhas, Melão, porque a RNG usou pouquíssimo o Karsa. Pouquíssimo. Uma vez. Assim, no MSI, né? Isso, no MSI. Não usou mais. E o que parecia, pelo menos na minha concepção, é que ia continuar jogando com o MLXG. Ou MLXD. Ou MLGG, depende do jogo. É. E aí, trouxeram o Karsa, da sua concepção, o que o Karsa agrega mais nesse time? Então, a gente tava conversando bastante, eu e o Skit, né? Até comentei na transmissão, que antes de entrar no ar, o Skit... E aí, cara, você acha que tem mais um jeito da Fnatic vencer sem ser um stomp de early game? Aí eu falei, tem. O Brox roubou um barão do MLXG. Aí ele falou, mas é o Karsa que joga. Eu falei, exatamente. Exatamente. Mas o MLXG não é tão ruim assim de também, barão. Também não acho. É, não. Ele é conhecido na LPL, depois do Clear Love, ele é o grande roubador de barões também. Roubar barão é uma coisa. Garantir o barão ele que você começou bem, é outra também, coisa. Garante bem também. Então, acho que, agora falando sério, o grande ponto, como o time tá jogando pro Uzi durante todo o MSI, o que acontecia? O Xiao Hu acabava ficando desprotegido. Ou com o matchup ali que não era tanto pensado pra ganhar pressão no meio. Pra ter pressão. E sem pressão no meio, dificilmente o Jungle joga. O Jungle, como é que ele vai entrar na cell, passar do rio, se o mid laner dele tá debaixo da torre o tempo inteiro? Porque não porque o Xiao Hu estiver jogando mal. Plano de jogo da RNG. Só que de outra forma ele não tá jogando bem nisso. Né? Então a entrada do Karsa, eu acho que ele joga melhor. Nesse plano de jogo foi o que a gente viu. O primeiro jogo aí, que foi o melhor jogo da RNG na série. Foi mais tranquilo. Jogaram bem, jogaram muito bem. Parecia que a Fnatic não teve chance nenhuma nesse jogo. Nenhuma. E eles foram muito bem. Momento nenhum, acho que a Fnatic tinha potencial de fazer nada nessa partida. Quando eles tinham no early game, obviamente, não fizeram. E depois desandou de vez. Foi um jogo do início ao fim. E foi um jogo de muita surpresa, né? Acho que quando apareceu a Irelia no meio, a Fnatic falou, quê? A Irelia bateu de frente com a Thalia. A grande Thalia do Caps também, que jogou bem, né? Durante toda a série, essa Thalia dele, acho que uma das melhores Thalias do mundo, se não a melhor. O cara é muito bom. Olha,
eu queria ver a Thalia que jogou contra a Liquid, não a Thalia que jogou hoje. Beleza. Acho que nunca viu o Crown jogando de Thalia. Né? É, não, tem o BDD também. Eu falei um dos. É a segunda melhor Thalia do MSI, né? E o Vladimir? Vladimir topo, foi banido no terceiro jogo. Let me, não, sim, mas o Let Me nesse jogo, Toboco, foi demais. A Irelia tava dando trabalho, tava jogando muito bem, mas o Let Me. É, foi demais e assim, né? A gente viu a questão do lane phase tranquila, chegadas pelos flancos realmente extremamente poderosas e efetivas, né? Um cara que. A primeira que eles conseguiram enganar muito no matchup também, né? Porque você tem o Vladimir ali, aí você fica naquela dúvida. Depois que revelou a Irelia, ainda ficava tipo, tá, Irelia topo, Vladimir no meio. E aí você confunde o adversário no draft, faz aquele mind game já no primeiro jogo, que eu acho que é onde você tem mais oportunidade pra isso. O primeiro jogo é mais pra arriscar mesmo. E deu certo, explicou muito, né? O pick foi. A gente vendo o jogo. Entendeu o porquê do pique e ele foi efetivo. E o Vladimir em si, cara, o Let Me jogou muito e mostra que ele vinha só com, jogado, com campeões. É, ele joga com campeões carregadores também, mas não tinha trazido o Vlad ainda, né? E agora é mais uma força pra grande final. É mais um campeão que ele pode trazer pra grande final. Melão, pra você, onde foi que a Liquid que te me confundiu aqui? A Fnatic meio que se perdeu e a RNG garantiu a vitória nesse primeiro jogo. Qual foi o momento onde você falou, não? Foi a jogada, a RNG controlou isso muito bem e agora só vencer. A condição de vitória da Fnatic era usar bem essa. Toda o Sion, a Thalia e o Tankente que rodam o mapa, né? Viram o jogo muito bem. Mas o time tinha dois teleportes e dois livros. Não tinha. Eu não conseguia, honestamente, eu não conseguia ver nesse lançamento. Esse é o 2x2. Mas é pra gente vai ver, uma hora tem eles. A Fnatic faz toda a rotação, inverte do mapa pra parar o split push do Letme. Três teleportes em cima dele, pegam duas kills. Que só não vira o Barão, porque eu acho que foi o primeiro erro da RNG. Acho que foram erros constantes da RNG durante a série, por isso que é preocupante pra final. Mas nessa hora do Barão, que eles vão muito pra cima do Brox. O Brox já tava fora, já não tinha mais condição de contestar o Barão. E eles querem continuar lutando em vez de voltar pro Barão e finalizá-lo e tal. Mas foi ali deu pra ver que realmente não tinha como. O que eles podem fazer se a composição deles é claramente anulada pelos teleportes, sabe? Eles não conseguiram criar nada no cooldown do teleporte da RNG. E é isso, Kit. A Irelia surpreendeu a todos, surpreendeu a Fnatic. O estilo de jogo, a maneira como a Irelia jogou nesse jogo surpreendeu também ou foi o padrão? O estilo de jogo acho que não foi nada assim, né, além do normal, mas o legal foi a possibilidade de agora ter uma Irelia no meio, né? E o Xiaohu ser o principal, ser a maior referência, ser o carry da equipe. Contra quem será que ela pode aparecer ali na Thalia? Contra uma Zoe também? Possível? Eu vou ser honesto, eu não sei muito de matchup de Irelia Mid. Eu tô pensando mais porque ultimamente nós temos Zoe, Thalia, esses magos mais de controle, a Aurelion Sol, que acabou aparecendo. Se você for pensar, acho que a Aurelion Sol pode ser uma boa, né? Porque chega o all-in, passa pela defesa dele. Acho que os que estão aparecendo, acho que Malzahar não. Não. Meio difícil, Karma não. É, ela para. É, Malzahar, Karma, não. Mais campeões do estilo da Thalia. Mas Zoe, Thalia, né? Capaz de aparecer, sim. Mas campeões não sei quem que vai querer fazer isso. Não jogar e não campeões que eu vejo que estão jogando Maple e BDD. O Maple e BDD não vão sofrer com isso. Acho que fazer isso contra Maple e BDD vai ser difícil, porque eles têm uma team pool muito maior. O Caps ficou preso entre Thalia, Zoe e Aurelion. E o Maple e aí a Zoe era banida em todo jogo, então eles vai passar, né? E do outro lado também o Maple tá ficando um galho que nem apareceu. Mas 1x0 então aí para o time da RNG. Um jogo que. Eu senti a RNG dentro desse MSI não conseguindo fazer bom early games. Nenhum jogo assim eles tiveram grandes early games, né, dominando, saindo com muita vantagem. É o time que menos pegou First Blood e o time que menos levou a primeira torre. Em compensação, é o time que mais fez dragão até os 15. Você levou menos torre que a Evos? Menos torre que a Evos. Incrível. Porque a Evos, se não me engano, tinha levado duas menos torres. Primeira torre. Primeira, né? Torre, é. Menos primeira torre. Meu Deus, é. Bom, os primeiros 2 dias e meio deles foram. Os três dias foram bem ruins. Os dois últimos dias já foram bem melhores, né? Sim. Bom, aí nós fomos pro segundo jogo. A prioridade Melão na Caitlyn continuou. Como é que você vê essa? A resposta é Ezreal, né? Esse é o grande ponto. A Fnatic tá priorizando o Ezreal porque é um campeão que ele é muito seguro em todos os sentidos. É o segundo principal atirador do MSI. Primeiro é Kai'Sa. E é muito seguro. Muito seguro. Se mesmo tomando pressão, como ele tomou em todos os jogos pra Caitlyn, ele vai aparecer, vai crescer, vai ficar forte e vai ter um pico de força antes do dela. E esse foi o único jogo que a Fnatic conseguiu aproveitar desse Power Spike, o pico de força do Ezreal, antes da Caitlyn, mas por erros da RNG de buscar lutas onde não devia. Eu achei que o Reckless estava muito passivo com esse Zed, tipo, também. Não criar jogada, não ir pra cima. Ah. O Spike de 2 itens do Z é muito grande, minha gente. É muito forte. Sabe, se não tá fazendo com força da Trindade, faz com Manopla, então pra você se sentir mais seguro. Mas vai pra cima. Acho que isso que a gente pode ter falado, Raquel, quantas translocações pra frente a gente viu do Reckless?
Nenhuma. Daí, ó, tá esse é o lance que o medo dele imperou. Vai, desenvolve, amigo. Você tem um EZ, vai. E quando a gente vê um Uzi, um Prey jogando com esses campeões, outra, né? Nessa luta ele tinha... Agora ele gastou, né? Ele tinha Flash curar também. E outras tantas lutas que ele tinha Flash curar... É que essa tinha o Flash, o tio Vlad na cara dele, né? Mas tudo bem, dá pra abrir uma exceção, mas as outras tantas lutas que ele podia ter sido agressivo. Na minha humilde opinião, atirador tem que se expor, tem que se... Tem abrir que janela, arriscar, criar sabe? Ali, né? Lógico, ele nunca pode estar lá, né? Indo pra cima, se matando, mas... O Reckless, nesse MSI, principalmente nos jogos contra a RNG, ele tinha um receio fora do comum. Assim. Sim, olha o Uzi, tudo bem. Quase entregou a partida por causa que ele foi pra frente nesse lance, quase. Mas é o que a gente espera do atirador, dele se colocar na frente chamando a responsabilidade quando ele tá forte. De Caitlyn em 3 hits, você tem que estar à frente do seu time, dá 2 hits, chama, isso, aí todo mundo vence, recua. A questão do Reckless, que eu ainda aponto, o principal campeão dele no ano é Tristana, né? E ele joga, e como ele joga de Tristana, pra frente. Pra frente. Então por que ele não joga coisa pra frente? É, e dá pra ver nesse MSI, porque foi muito de se vir e muito de Ezreal, né? E são dois campeões que ele jogou pra trás. Se vir também, era sempre útil pra trás. Pegava, lutava e corria, lutava e corria. E aí, Skit, o Reckless nesse jogo, acho que foi o melhor jogo dele dentro da série? Foi o jogo que ele conseguiu aparecer mais. Acho que foi, não, foi melhor, foi bom, foi ok. Acho que de todos os jogos que a gente comentou desse ali pra cima, no Brigadier, ele, fez mais. Que ele conseguiu se impor mais, encaixar seu dano e fazer. Mas só um pensamento aqui de passagem, assim. Tudo bem que a RNG não teve seus melhores jogos, mas foram 3 jogos que o Uzi ficou em um atirador de baixa prioridade, que é a Caitlyn. Que é uma resposta direta pro EZ, mas não é um atirador que tá dominando o MSI e não é um atirador que tá bom no método que demora muito pra spikear. Uhum. Eu acho que se a RNG consegue botar o Uzi no atirador de spike early, como Kog, e ou um Varus, só, é um jogo completamente diferente da RNG. Gostaria de também mencionar, foi o jogo dos roubos, né? Bom lembrar. Roubaram um barão, um dragão ancião e o segundo barão, quando foi feito, se o pessoal reparar na hora do replay, o Zeke, né, no caso, o Karsa, não tem smite. Foi o Uzi que pegou, né? Foi o Uzi que pegou e teve o teammate do Aurelion Sol que deixou o barão com 150 de vida. Resumindo, todas as chamadas de barão e dragão, e no caso dragão ancião desse jogo, foram realmente equivocados, e o Broxa também num vacilo colossal, porque o Melão explicou na análise, né, quando você tem supressão, não pode gastar os feitiços de invocador. Amigo, clica R, quando o barão estiver ali com 1k de vida, clica R. Dá o burst com o time. E faz dá o barão, gente. É. Não entendo qual é a dificuldade. Mas o mais preocupante pra mim foi realmente o barão da RNG que eles iniciaram e fizeram e não tinha golpear o Zeke, quase que roubaram. Eu acho que aquele barão que o da supressão, que o primeiro barão que o Zeke roubou, foi o primeiro grande objetivo, né, que ele roubou, foi porque quando o Zeke entrou, o Brox usou supressão pensando que todo mundo ia ficar pra dar dano. Isso. Mas o Reckless saiu. Ficou só o Aurelion Sol ali com o Wzinho girando. O barão não perdeu vida, continuou com 1.500 ou 400 ali de vida. E na hora que desceu, ele golpeou, tipo, 50 de vida antes. Uhum. E perdeu. É, complicado, né? Melão, e nesse jogo ainda tinha uma Camille do Bipo jogando muito, dando muito trabalho, fazendo split. Sim. Às vezes aparecendo pra luta, mas fazendo um mosh, que enrolou mais bastante o jogo, né? Conseguindo desempenhar um bom papel. O que enrolou o jogo? A partir do momento em que a Fnatic não conseguiu fazer nada no pico de força deles. Porque assim... a RNG tinha que esperar 3 itens do Vlad e da Caitlyn. E eles conseguiram esse terceiro item aos 25 minutos de jogo. Então a partir daí, tudo que eles tinham feito antes, tudo que a Fnatic fez antes, meio que vai por água abaixo. E a principal, se não a única condição de vitória deles na partida, é o split point da Camille. Só que a RNG deu um presentaço pra Fnatic, que foi, após esse primeiro barão que foi roubado e tudo mais, o certo, o correto, a melhor decisão é você ir para a rota inferior e empurrar a rota inferior. Por quê? Se você abre ela, você alonga ela, leva a torre, idealmente um inibidor, no próximo barão, essa Camille não vai conseguir ter espaço e pressão para poder pressionar com o split push. Então, seu segundo barão fica mais fácil e acabou o jogo. Eles foram pro top e teve aquele lance do re-engage. Mas é o que eles estavam fazendo, ó. O Vlad estava no bot, daí eles perderam o jogo. Eles se dividiram. Foi onde eles perderam. Não é que eles perderam o jogo, né? Mas eles perderam a iniciação. É que o Vlad tava lá porque ele foi pra matar a Camille, daí a Camille deu... mataram, só que aí deu TP. A resposta de bot deles era matar a Camille. E lembrando, é um Vlad sem TP nesse jogo, né? O Vlad com TP no outro jogo. Então, Vlad predador aí na rota do meio. Gente, foi tudo errado. É lá, todo mundo agora. Ah, eu sei, mas é o Hakim aqui, eu tenho que dar um espaço. Ele foi o cara que iniciou, o Hakim iniciou isso no mundo. É isso aí, o Hakim que inventou o Vlad Predador. Hakim tá recebendo homenageado. Tá fazendo mesmo. Pelo Xiao. Gostou do Vlad Predador? Demorou pra aparecer, né? Vlad Predador, ele fez Shurelia, meu, já com os dois itens, ele já chegava em que ele queria, né? No Vlad Mid, eu não vejo, mesmo nesse patch, antes da mudança do livro,
com a Shurelia, como ele fez com o Shurelia, com o Predador. Cara, ele consegue chegar na backline com a maior facilidade do mundo. Não tem tanto dano, mas é um Vlad entrando lá e causando um vucu-vucu. Tem dano. Tem dano. Ele matou dois, se meteu no primeiro jogo, né? Você jogou no meio de dois. Você faz Shurelia e Rabadon e você tem o dano. Você faz... Pode fazer Shurelia com... Ele fez Shurelia e Wild Banshee, lembrando. Por isso que é, esse ele não tinha tanto dano, porque ele fez Wild Banshee. Isso. Mas depois o Rabadon e cada um fazia. Sim, eu tô falando na parte do Shurelia, Predador. Sabe o que é interessante? Esse jogo era o jogo pra mudar a série. Sim. Era pra resetar a série, era pra ficar 1-1. Aí a gente ia falar, não, 1-1, beleza, RNG... Deu uma aí ia ser 3-1 pra RNG. Pode ser que seja. Não, discordo. Mas digo, era pra ser uma série diferente. Era pra ser uma série diferente se esse jogo tivesse sido nos conformes. Se o Caps parasse o back enquanto o Bipo tava batendo na torre do Nexus. A segunda torre do Nexus já, né? Sim, tinha 100 de vida na torre do Nexus. É o Caps que ficou olhando e voltou. Todo mundo deixou o pessoal da recal. Era só cancelar. É, uma Fnatic que tava muito presa, muito travada, acabou pagando caro, 2-0 para o time da RNG, e nós vamos para o terceiro jogo. Lembrando, os lados não se inverteram, Melão. O que você achou disso também? Prioridade de escolha da RNG pro lado vermelho counter e da Fnatic pro lado azul. Counter pick, principalmente pra bot lane. Você vê que eles deram last pick algumas vezes. E da Fnatic era o EZ. E a Fnatic queria dar o first pick no EZ. Também concordo. Muita gente pode falar, então quer dizer que a Fnatic tava errada em escolher o lado... Não! Eu acho que se a Fnatic tivesse jogado lado vermelho em algum jogo, eles teria sido muito pior pra eles, inclusive. A chance deles era jogar nesse lado azul mesmo, assim, conseguir essas escolhas mais fortes, prioritárias, e tentar lidar com o mínimo de counter pick possível, assim. Mas do outro lado, a RNG, confortável counter pick. Ainda acho que usou mal. Eu ainda acho que a RNG... respeitou demais ali, não sei se vocês sentiram isso também, mas respeitou demais essa história dessa Caitlyn em cima do Ezreal, sabe? Pega uma outra coisa, eu acho que a Caitlyn foi tipo, eu quero ganhar a rota, eles pensaram em ganhar a rota, tipo, farmar e pressionar. Porque ele vai farmar bem, o Uzi vai farmar mais. E vai ficar muito seguro, vai ser uma opção, mas eu também acho que a Caitlyn... A RNG funciona melhor quando o Uzi entra mais cedo no jogo. E a Caitlyn não entra cedo no jogo, não importa o que você faça. Não tão cedo quanto o Uzi poderia entrar, como você falou, com outros campeões. Sendo campeões de Guinsoo, Kog, Varus, você faz a Guinsoo, você tá enorme. Sim. Então, sim. É isso, o Kaiser não vai jogar mais, né? Jamais. Até a Zaya tem uma entrada demorada. Exato, o Zaya poderia aparecer, um Terrakan, tudo bem, né? Foi banido. Aliás, nesse último jogo, a Rakan passou. Poderia ter sido o Rakan Zaya, mano. Voltava com o Zaya Rakan pra cima de EZ. Atropela ele. Não tem problema nenhum jogar, acho que, com o Zaya Rakan pra cima desse Ezreal. E, Toboco, o jogo também mudou. A proposta foi que mudou. Eles trouxeram um Singed, né? Tentaram a lá Impact aí. E foi legal, porque o Bipo, lembrando, ele teve uma carreira muito curta, né? Ele começou profissionalmente, bem dizer, esse ano, né? Então a gente ainda tá aprendendo sobre o Bipo, qual é o champion pool dele, o que ele pode apresentar. Primeira vez com o Singed. Foi bacana, porque mostrou que tem uma força, que sabe jogar o campeão. Só que assim, né? A leitura da RNG pra neutralizar o Singed, e quando você tem Ryze, a gente até tava comentando do teammate do Ryze, né? Que ele consegue muito zonear o Singed. Porque o Singed vai fugir, tem que ter alguém lá na frente, aí ele ulta. Aí se o Singed voltar, vai pro Ryze. Se ele ir, fica por lá. E aí sempre alguém conseguindo eliminar rápido. E por mais que o Singed seja um campeão que tenta trabalhar no split push dele é lento em relação, por exemplo, a uma Camille, uma Irelia, uma Fiora. Então, resumindo, não funcionou. Ele não conseguia empurrar a rota o suficiente mesmo quando ganhava as lutas do time da Fnatic. E aí, na hora das lutas, né, o Singed não consegue ser tão efetivo quanto outros campeões da rota superior. No fim das contas, a iniciação do World Lightning cada vez foi dando mais certo. Reparem que o Healy Sanger tinha que guardar o escudo, né, pra realmente parar o ultimate do Ornn. Só que aí o que acontece? No início, o Lightning até tava errando, mas depois ele parou com isso e falou, não, quando você usar o Inquebrável, eu uso o meu ultimate. O MLXG forçava o Inquebrável também. O grande problema pro Bipo nesse jogo é que o time dele tava atrás. Então, a partir do momento que você tá do split push atrás e o time adversário tem um Ryze e um tanquente, você vai sempre tomar pressão. No único momento que o time dele tava na frente, tava com pressão e ele tinha pressão também, ele chegou foi jogando no dragão ali. Ele chegou na teamfight matando dois, a milhão, literalmente, correndo muito rápido. Sim. Então a escolha não foi ruim. O Singed é muito bom contra tanques. O Letmi é um jogador que é conhecido pelos tanques. Até me surpreende eles terem usado antes o Singed, porque foi uma escolha legal. Mas é aquela história, né? O time da Fnatic não tá conseguindo criar nada no resto, assim. Faltou do Reckless, o Broxa tomou um counter pick nesse jogo. Finalmente deram match favorável pro MXG. O último quase, jogo, quase chorei. Não, quase chorei. A gente comentou que seria na terceiro pick da primeira rotação. Sim. Mas o... Assim, uma coisa que eu... Pensando aqui no fim, a gente tá falando muito do Reckless, a gente tá falando... Ele deu pentakill, Skit. Ele deu pentakill, show, legal. Legal, não, bonito. E perdeu o jogo. Perdeu o jogo. De novo, não foi o Chap que narrou, não, legal. Assim, eu tenho algumas coisas, pensamentos finais, assim, da Fnatic. Surpresa positiva do Bipo.
nessa série, né? O Buick acho que mostrou uma variedade boa, desde tanques a carries, com Singh de Camille. Camille dele é muito boa. É, o Brock só desapontou um pouquinho com, né, objetivos, mas sentiu, fez um jogo... agora, sei lá, nessa série. Mas o early game dele foi ok, até invasão, formou um ritmo. É um bom jogador, é um bom jogador. Mas o que eu tô desapontado mesmo pra esse MD3 foi o Caps. O Reckless, ele jogar mais ou menos, eu tava esperando já. Não tinha expectativa nenhuma pra ele. Agora, o Caps, eu tava esperando o jogo em que ele fosse brilhar, que ele fosse dominar. E ele foi rotacionar pela primeira vez de estar ali aos 8 minutos. Aí... Mas também, coitado, ele tomou essa Irelia aí, né? Aquela história. E esse jogo aí? Ele até saiu mais cedo, mas mesmo assim, não sabe? Saiu bem cedo. E outra, esse jogo foi pior. Porque esse jogo ele poderia ter pego uma Cassiopeia e colocado uma proposta diferente. Mas lembrando ele se prendeu na Thalia de novo. Porque lembrando que o Ryze foi pego como quarto pick da RNG, logo poderia ter sido counterado. E acho que o grande ponto é que assim, aquele jogo contra a Liquid, que ele passeou desde os 2 minutos, né, que ele saiu do mapa muito, saiu da roda do meio, também deixou a gente esperando, nossa, ele vai pegar a Thalia, ele vai fazer tudo isso de novo, né, ele vai conseguir empurrar a roda do meio, sai, empurra, sai, ele não conseguiu fazer muito bem isso. Mas ainda assim, ele pegou muitos abates, ele chegou a jogar bem, mas ele teve um principal problema, na minha opinião, que foi em todos os jogos, a mensagem dele inteiro foi assim, ele é muito pego, ou na rota lateral, ou na rotação, né? ele morre demais sozinho. E um ponto que o Skid falou na transmissão, o Caps é um jogador até 25 minutos. Early game, rotação, etc. Beleza, chega na hora das lutas, na hora da decisão, você não vê mais ele na hora, sabe? Você sente falta do Caps. Teve aquele cork dele, que foi muito bom. Ah, o Yasuo também foi bom. Só que Yasuo banido, né? Todos os jogos. Sim, sim. E o cork... Até ele cogitou lá uma hora, chegou a mostrar, mas acabou não perdendo. Thalia contra a Liquid foi boa, olha ali um sol que ele já tinha utilizado também. Foi bom, mas vamos lembrar desse jogador ali no sol. Tudo bem que ainda foi culpa dele. Foi culpa dele. Ele jogou bem o jogo todo e o time ali deu uma trollada. Né? Esse pra jogo poderia ter sido Cork, esse jogo, esse último jogo poderia ter sido Cork. Quem? Era Cassiopeia, cara. Cassiopeia, você teria prioridade no meio, você teria prioridade no top já, você ia conseguir criar alguma coisa nessa parte, depois... transferir ela pra rota inferior, por mais que tivesse contra o TK, você teria um counter engage pro time adversário. Sim, então, sabe... Tinha muita possibilidade. Cassiopeia e o do Ryze é muito bom. Miasma muito quebra o Ryze. Você quebra o jogo do Olaf, você quebra o jogo do Já Ryze. Tinha dois miasmas, né? Porque teria também o do W Singed. Do Singed também. Então, você teria um controle de terreno muito grande, sabe? E, sei lá. Não rolou. Sabe o que é legal? Controle de terreno contra a Ornn, que é um grande iniciador. Você também tem controle. Tudo bem que o Olaf não vai ser parado, pelo menos não enquanto estiver no Ragnarok. Mas separa que... o resto do time. E separa dele o Ryze e o Ornn. Se isola, pessoal. Se isola. Ele se mostrou limitado. O Caps pra mim foi limitado nessa MD3. Bom, então rapidinho. MD5. É, MD5. Então, foi bom. Três jogos. Foi três jogos, então MD3. Parabéns, MD3, 3-0. Parabéns, Dossi. Que eu tava passando tempo com o Dossi. Rapidamente, tô bom pra você, a Fnatic deu tchau, mas quem foi o grande destaque? Então, um cara pra você destacar aí dessa Fnatic. Ah, da Fnatic? É, do MSI inteiro? É. Cara, por incrível que pareça... Que sai com uma imagem positiva. Acho que foi o Bip. Porque foi o primeiro campeonato da Internacional, um cara que mostrou ali uma... Sabe, um cara ainda novo. Gostei do que o Melão falou na análise, que é um cara que daqui a um ano provavelmente vai ser um... Então, daqui a um ano ele pode ser o destaque. Tá, mas pera, Melão, vai tirar do Caps? Você vai tirar do Caps e a gente vai brigar aqui, Tomou. Vamos brigar. Não, é que eu acho que o Caps... Sabe o que eu penso? O Caps, na hora que tinha que aparecer, ele não apareceu. Acho que foi esse pra mim o sentimento, sabe? E você, Skit? De tudo que ele fez nas fases de grupos, não dá pra tirar o mérito dele. Jogou muito bem. Falhou hoje, mas todo mundo falhou da Fnatic hoje. Mas overall, MSI inteiro. MSI e Caps. Melão? Caps. E o Bip tem coração, tem sangue brasileiro, né? Esses caras não sabem o que estão falando. Boa, tô bom, tô contigo. Mas foi o Caps mesmo. E pra gente encerrar, eu quero saber... Estragou a amizade, hein? Desculpa. Quero saber o palpite de vocês pra amanhã. Começar aqui com o Melãozinho. Kingzone contra Flash Wolves. Flash Wolves vem de 2-0 pra cima da Kingzone. Eu sei, MD1. Mas... Calma, mas é 2-0, já tá 2-0. E aí, Velozinho? 3-1 Kingzone. 3-1 Kingzone? 3-1. Tranquilo? Não? Disputado. Disputado? Tudo, vai ser disputado, anyway. Vai ser... O draft vai depender muito, acho que a Flash Wolves vai priorizar o do vermelho pra dar counter pick na alta superior. Vamos ver como eles vão se virar com isso. Peanut ou Cuz ali jogando? Eu prefiro o Peanut. Prefiro o Peanut. E vocês, Kit, placar? 3-2 Kingzone. 3-2 Kingzone, bacana. Eu quero ver uma final sem Coreia, então 3-1 Flash Wolves. Você já tinha falado no outro depois do Messi também. Eu quero sem Coreia. Não, deixa quieto. Vamos para outra final. Bom, a gente vai ver isso amanhã. Valeu, Toboco. Valeu, Skit. Valeu, Melão. Lembrando que hoje, a partir das 6... Posso voltar amanhã? Que? Pode. Tá convidado. Jess TV, descanso pra você que trabalhou demais. Que falso. Lembrando que hoje, a partir das 6 horas da tarde, tem retransmissão dessa semifinal. Melhor de 5, 3-0 pro time da RNG. E amanhã, a partir das 7 horas da noite, nós estamos... Das 7 horas da manhã, nós estamos de volta com a MD5 da outra semifinal, Kingzone contra Flash Wolves. Muito obrigado, um bom dia a todos e até a próxima.